Olá, hoje vamos visitar uma vila muito particular, muito bonita, única, direi, uma vila medieval que tem orgulho das suas origens, da sua história. Esta vila fica localizada ao sul de Oxford e é chamada Blueberry. Ela foi chamada desde os anos 634 d.C., que as origens mais remotas da vila, na altura foi chamada numa carta saxónica como esta venerável vila. Segundo a lenda também, São Birinius pregou e converteu muitas tribos locais aqui na zona. Diz também que em Blueberry foi onde foi inventado o papel higiênico. Desde a época das guerras napoleónicas, esta vila foi, durante muitos séculos, uma fonte na indústria do ferro. As áreas abertas em torno da vila foram utilizadas nas manobras militares na época da Guerra Napoleónica. Todos aqueles que moram em Blueberry sabem que a vila tem uma grande história. Ao passear pela vila, deparamos ainda com muitas cercas, ainda da idade do ferro, e vemos as suas maravilhosas casas, muitas delas datadas de 1200, casas com aspecto arquitetónico medieval, algumas delas, a maior parte, com vigas em carvalho. E pelos caminhos ladeados da vila é um lembrete vívido de que as pessoas vivem aqui há milhares de anos. Os habitantes de Blueberry são realmente muito orgulhosos de sua vila. Blueberry conta com uma igreja também milenar, datada de 1860. Nesta vila milenar, os habitantes têm orgulho de manter a arquitetura medieval das suas casas, ladeadas de lindos jardins e contornadas pelos vários ramais do rio. A vila não tem luz elétrica nas ruas. Ou seja, sempre que existem eventos noturnos na vila, todos saem à rua com tochas. É algo realmente único e particular que eu já tive várias oportunidades de observar. No verão também, todos os habitantes abrem os seus magníficos jardins ao público. E são realmente em milhares que se deslocam até Blueberry e a entrada é paga. E todo esse dinheiro é revertido para as diversas associações de caridade local, né? E são milhares que se deslocam aqui a ver os jardins. A vila também é muito orgulhosa de ter vários eventos de arte, tal como jazz, blues, dança, pintura e todas as expressões de arte. Os seus moradores muito frequentemente fazem eventos privados em suas casas, onde todos são convidados. E muitos destes artistas, ao longo dos anos, começaram suas carreiras aqui, em Blueberry, através dos eventos privados dos locais. Para terminar, muito havia ainda a falar sobre esta maravilhosa vila. Mas aqui fica um convite para visitarem Blueberry. Não faltem. Muito obrigada.